geral fica à vontade. Final de semana curtindo a vibe no baile da Bárbara Labs. Pra geral fica à vontade. Final de semana curtindo a vibe no baile da Bárbara Labs. Tem gente que veio de ti, tem gente que veio só pra ficar louco, tem gente que vai ficar com isso. Hoje é funk, hoje é rei. Patrocínio Diamond Veículos, MV Pizzaria, Hot Dog do Digão, sua melhor opção, Fábio Som, a loja dos Paredões, Boa Ideia Design e Publicidade, JW Materiais para Construção, Tracajá Transportes e Alancel Assistência Técnica.